Olá, segue nosso novo lançamento aqui. Somos uma empresa de engenharia de RF, tá? Produzimos produtos para equipamentos de telecom, radiocomunicação e etc. Esse é o nosso expert RF, rádio frequência de alta capacidade aí. Bom, é acima do 1 GHz. Então, esse aqui é o nosso kit, né? Para você comprar um site master, um equipamento BIRD, um outro que mede return loss, VSWR, falha do ponto zero ao final do cabo, né? E precisa de uma referência. Esse é o nosso kit aqui, ó. Um load, vai até 6 GHz, né? Vamos lançar em breve aí com 10 GHz e 20 GHz, tá? Aí vai um kit aqui, N aqui, que é o short. Nada mais nada menos que é um curto, né? Na ponta do conector. E o open, que é o aberto. Então é o nosso kit aqui, short, open e load, que é a carga. E vai acompanhando essa kitzinha aqui, para não perder. Isso aqui é o que mais se perde no mercado aí com os operadores de campo aí. E com isso aqui fica sendo um produto nacional, né, desenvolvido, ó, aqui no Brasil, né, para resolver esse problema aí. Somos uma empresa de engenharia com mais de 8 anos de mercado. Tá bom? Muito obrigado por você perder um pouquinho do seu tempo aí por ver nossos vídeos. É um produto de alta qualidade, tá bom? Já dominamos a tecnologia de antenas dual band, de antenas fixas, né? Antenas normais, é produzido aqui no Brasil, tá gerando empregos aqui, que a gente tanto precisa. E agora esse kit aqui, que é o pro Site Master, é tão procurado, tá bom? E é isso aí, gente. Muito obrigado por ver nossos vídeos. Um abraço aí, ó. Não esquece de fazer um contato, tá? Então, o open, o curto e a carga. Inicial até 6 GHz, mas vamos adiantar aí até 10 GB e 20 GB. A maioria de 6 a 4 GB já atende o mercado nacional. Muito obrigado por ver nossos vídeos aí. Não esqueça aqui de se inscrever, tá? Você acaba contribuindo com a indústria nacional. E muito obrigado, hein? Vai esse kitzinho aqui, ó. Portátil, você pode ir na bolsa lá ou dentro do bolso. É, dentro do bolso não é muito bom se o cara leva embora, né? Mas dentro da bolsa do kit do Site Master aí. Muito obrigado, um abraço, estamos juntos aí. Empresa Nacional gerando empregos aqui no Brasil. Valeu aí, muito obrigado, tchau, tchau. Oh.